E aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez, fazendo um vídeo aqui. Dessa vez, aí pra vocês, tá? Agradecer de coração a presença de todos vocês aí no nosso canal. Estamos chegando já quase aos 40 mil inscritos aí. Agradecer a todos aí, não tenho nem dúvida disso. Um abração todo especial. Meu amigo Robério Antenas, lá no Pernambuco, lá. Meu amigo Marcão, o, o Michael também, aí do, do, do AFC. Beleza? Só agradecer a todos vocês, ao pessoal do Ceará, turma boa, turma alegre aí do Ceará, do Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte, Alagoas, toda essa galera que curte o nosso canal. Hoje eu vim aqui falar o seguinte: eu não vou enrolar muito, que é para o vídeo não ficar muito extenso. E hoje eu vim falar a respeito das recargas. A recarga, você pode estar entrando em contato conosco aqui que nós faremos sua recarga sem nenhuma dúvida, tá? E espero que vocês também contribuam com a nossa parte para dar veracidade ao nosso trabalho. É, ver que realmente nós trabalhamos sério e, e a empresa é séria também, que ninguém vai dar a cara a tapa aqui para depois estar tá as reclamações aí gerando é, diversos problemas. Então é assim, se você quiser fazer sua recarga aí, entre em contato conosco aí, garanto a você que a recarga é feita, é efetuada com sucesso, beleza? E depois você pode deixar seu comentário também, que é para dar velocidade ao que, nós, que eu estou falando aqui. Beleza? Então assim, hoje eu entrei mais aqui porque tem muita gente que liga e ainda fica na dúvida. Ô, ô senhor Neri, mas aí e, e quanto o problema dessas recargas aí e tal, como é que eu faço? É, não, você faz uma transferência eletrônica, faz a transferência ou faz um depósitozinho na casa lotérica. Vai cair direto na, em nossa conta, na conta da nossa empresa aqui e a recarga é feita com sucesso. Só que tem muita gente que faz o seguinte, faz um doc no, no celular, faz... É, faz um doc, faz um um, um ted até que entra rápido, mas o tal do doc é, tem deles que nem entra, entendeu? O banco cancela na segunda-feira, na terça, na quarta, passa dois, três dias, então assim eu peço a vocês que vocês entrem em contato com a gente e façam transferência eletrônica, porque a transferência eletrônica fica bem mais fácil de, de, de fazer isso aí, tá? E de, de cumprir com a nossa palavra e assim. Você fez a transferência? Manda o comprovante para gente, aí a, a gente olha se realmente caiu a, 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 o dinheiro na conta, caiu o dinheiro a recarga é feita de imediato e garanta a você uma, de uma coisa eu tenho certeza que realmente a recarga é feita com sucesso, beleza? E preciso que você deixe seu comentário mais uma vez eu falando a respeito disso aí, deixa seu comentário que aí é muito mais é melhor que o dinheiro é muito mais muito importante mesmo, beleza? Liga pra gente, tem todo tipo de recarga aí, do jeito que você quiser, para o seu Sky Conforto, para o pré-pago em geral, aí nós temos tudo. Beleza? Pode ligar pra gente que eu garanto a você como a coisa funciona de verdade. Um forte abraço a todos aí. Se você gostar do vídeo, deixa seu comentário que é muito mais muito importante para o crescimento do nosso canal. Tá bom assim? Forte abraço a todos aí.